Mexicana. A Xuxa é mexicana? Yes. E canta tudo da Xuxa. Sim, el secreto de la vida es la alegría que una simple carcajada puede dar. Te mostraré que es de chocolate el amor perfecto, de chocolate, chocolate late mi corazón. Na casa da Chiquinha, Sônia Abraão. Que emoção, gente! Seja bem-vinda, Brasil todo louco, apaixonado, querendo falar com você. Eu também los quero muito. Eu não hablo português e estou muito triste porque não me van a entender. Vai chorar. Eu queria aprender português para hablarles a mis amigos e não me entiende. Posso ser o professor Girafales de português? De veras? Pode ser? O que você quer falar em português? Eu amo a todos as crianças do Brasil. Nota 10! Mas já passou com louvor! Graças! Já sabe tudo, vamos? Beijo. Porque deram os pratos pra mim e por isso eu não vou te emprestar. Pois eu não queria mesmo, porque esses pratos não prestam pra nada. Prestam sim, porque serve pra brincar de discos voadores, ouviu? Olha. Oh, prato não se come, Kiko. O que a gente come são as comidas que se põem nos pratos. Tá vendo, Chavinho? Eu te disse que era melhor brincar de comidinha. Nada disso, porque comidinha é brincadeira de mulher. Não, você... não. Pare com isso, não. Agora, você que tá aí no Brasil era doido por essa informação, nós vamos dar em primeira mão. Era a namorada do Chaves. Conta tudo agora pra mim. Lá naquele cortiço rolava um grande amor, hein? Como era o teu relacionamento? Era briga para um lado, briga para outro? Já começamos.